Bem, é, pessoal, estamos aqui na Lousã Extreme, finalmente, a tirar o jejum de corridas. Hoje de manhã o inferno congelou e vocês nem imaginam o frio que aqui estava. Tanto é que eu, por exemplo, tive uma horinha para pegar a moto. A moto tive que trocar de vela porque não pegava. Foi um pescado que vocês nem imaginam. E como é recorrente aqui no canal, eu não podia começar uma corrida sem stress. Por isso, claro que teve que haver um stress qualquer. Mas pronto, tudo bem. O prólogo foi literalmente um espirro de prólogo. Eu acho que nunca fiz um prólogo tão curto na minha vida, mas correu bem. Vocês vão ver já a seguir. E entretanto, pronto, vamos ver. Estou à espera dos resultados do prólogo para ver onde é que começo na classe hobby. E vamos ver. Promete muito. A Lousã já está a um sítio que já andava há muito tempo para vir andar. E pronto, finalmente vou experimentar este sítio porque promete mesmo. Até já. Bem, sexto na classe, não posso estar mais satisfeito que isto na realidade. E agora vamos para a corrida principal. Por isso prometo, se continuar a correr assim tão bem, pá, eu vou ganhar o dia, por isso vamos a isso. Confiante. Juízo. Nunca! Olá, boa sorte. Já, obrigado.
Estás bem? Ai! Eu vi isto acontecer, cabrão! Sim.
Santíssima! Olha, não querem ajudar para ser mais rápido? Tu ajudas, ele depois ajuda-te. É só porque eu ajudo. Thank you.
dar a manobra nesta. Extreme está feita. Uma volta e 5 CPs foi o que eu consegui fazer. Gostava de ter feito um bocadinho mais, mas falta treino. Dita, a maneira como uma pessoa consegue aguentar a porradinha e a carga de lenha que leva no percurso. Mas o percurso estava fantástico. Ribeiros, que eu não me lembro de alguma vez ver tantos ribeiros ao mesmo tempo. Paisagens incríveis, sítios mesmo naturais, mesmo natureza pura e dura, e por isso a organização, pá, fantástico mesmo, um percurso top. Nem era demasiado difícil, mas era duro, era muita coça, e é para isso que nós viemos, não viemos para passear. Por isso é isso, espero que tenham gostado, eu adorei o percurso, adorei a corrida, e pronto. Deixem nos comentários o que é que vocês acham, e espero ver-vos nas próximas corridas. Não é?